autorizada. A instalação desses redutores de velocidade aqui na BR-282, um local que fica a cerca de 100 metros da casa, teria causado todo o problema. Segundo Dona Lourdes, cada vez que um caminhão pesado passa por aqui, a casa lá em cima treme. Não foi só a casa que tremeu. Volta essa imagem pra gente aí, ó. Ele estava fazendo uma passagem para colocar uma matéria onde a reclamação dos moradores era de que, por causa do redutor de velocidade, acabava tremendo a casa e a casa estava rachando. Só que o que rachou foi o caminhão. Passou o Mercedão. Larga o Mercedão. Vem, bicho velho. Vem o cargo. É louco. Ficou em dois pedaços, minha gente. Partiu o chassi do medonho.